Meu nome é Dalemacê, Nauê, etnia e Nauê, Nauê. Minha aldeia, que aldeia Halataí, que é quase 1000 pessoas, população. E a gente queria explicar para vocês esse caso ritual de mulher, para mais espontâneo para nós, para quando o projeto MNDS para sair no edital, nós corrigimos, fazemos projeto junto da FUNAI, da associação, explicamos da cultura tradicional, da roça, para ritual, entendeu? Por isso a gente queria explicar, mas fica contente, já nós ganhamos da prima da MNDS, nós já ganhamos, por isso muito agradecemos para a MNDS. Quando nós, aqui do recurso, para a MNDS, para aqui saindo edital, a gente vai programar, apoiar para roça, para roça de milho, roça de ritual do mandioca, para tratar, para alimento da segurança para ritual, da espírito, para ensino cultural, a gente mais importante, mais coração, mais identidade, ritual da roça. Por isso a gente agradecemos para a nossa população, quase 1000 pessoas, agradecendo da MNDS. Entendeu? Por isso, mas fica feliz, irmãos. É importante a gente, para fortalecer e cultura tradicional, mais importante, mais coração, mais identidade. Assim nós queremos esse projeto. Por isso nós corrigimos esse projeto, nós ganhamos esse MNDS da Primo. Muito agradecemos. Grande abraço, grande agradecemos. Obrigado.